Muito bem. Agora já estamos aqui relativamente avançado no capítulo 2. E a gente vai ver os Shaktis, as habilidades, os poderes, as funções meio que farmacoquímicas associadas a cada uma das 20 gunas, segundo um comentarista do Ashtanga Hridaya chamado Hemadri. O nome do livro é Ayurveda Rasayana, e ele não tem nem inglês, ele só tem cobrinhas. Mas isso cria uma linguagem pra gente, ok? E aqui eu vou falar um pouco das palavras em sânscrito também, e etc. Então anota aí. A primeira linha é a capacidade de exaustar, excretar calor. Ok? A guna ushna vai estar associada à capacidade de produzir sudação, suedana, ação diaforética. E a guna rima, ou shita, nesse contexto aqui elas meio que são sinônimas, vai ter a capacidade de evitar, impedir, diminuir a ação de sudação, ana diaforética. Ok? Então isso vai ser, por exemplo, importante para pessoas que têm, como é que é o nome daquilo? Sudação excessiva nas mãos ou nos pés, etc. Tem um nome técnico para isso. Ok? Então as palavras em sânscrito para isso é suedana, stambana. Esse stambana, ele nesse contexto aqui vai significar parar a sudação. Ok? Tem que tomar um pouco de cuidado, porque você pode traduzir stambana como ficar parado. Ficar parado quando você está com frio, não é isso que ele faz. Quando você está com frio, uma coisa que é certo é você não sua quando você está com frio. Ok? A não ser que psicologicamente isso esteja sendo gerado, mas digamos assim, fisiologicamente, se você está com frio, você faz mais xixi no inverno, certo? Aí, o segundo par de gunas, lagu e guru, atenção que o lagu, ele vem G-H-U, então ele é lagu. Ele vai ter a ação de diminuir tecidos e guru vai ter a ação de aumentar tecidos, certo? Então a palavra em sânscrito diz é langana, atenção para esse N com pontinho em cima, langana, ok? Joga o N lá na garganta, langana, porque o G é formado na garganta. O K e o G, que nem ashtanga, ok? Langana e brimhana. Vocês vão ver esse brimhana com I ou com U, dependendo de como ele for rindizado, mas a pronúncia certa com um R com um pontinho embaixo é brum, brum, brumhana. Ok? Então, langana é diminuição dos datos, brumhana é aumento dos datos, dos tecidos corporais. Ok? Esse foi o segundo par. A primeira reta foi o quanto que o corpo elimina calor, consegue eliminar calor com ushna e shita. Agora, o quanto que o corpo consegue ganhar peso? Langana e guru. Terceira, digamos assim, seta de equalização. O quanto que o corpo consegue ser hidratado? Ruksha e snigda. Certo? Ruksha vai ter o efeito de diminuir a quantidade de plasma no corpo, principalmente no nível celular. E Snigdha vai aumentar a quantidade de plasma no corpo, principalmente no nível celular. Então, por exemplo, acho que a gente chegou a falar disso quando a gente estava tendo lá na sessão de Ruksha. Se você toma cerveja e a cerveja te desidrata e você fica com ressaca, por mais que aquilo seja um líquido, do ponto de vista do Ayurveda, ele é Ruksha. Porque Ruksha é definido a partir da função Shoshana. Esse na, eu acho que tem pontinho embaixo, Shoshana, certo? O segundo sh é tipo x, Shoshana, tá? Esse N tem um N com L, que é o de Krishna, joga a língua lá no céu da boca. Shoshana é a capacidade do corpo perder plasma, desidratar
Tipo, você vai correr com o sol na cabeça. Ok? Snigdha é a capacidade de kledana, que é aumentar plasma no corpo. Então, às vezes, por exemplo, você fica um tempão na água, na banheira, no mar, etc. Tua mão fica cheia de cobrinha no, nas digitais, é porque tua pele absorveu muita água, mesmo que tua boca não tenha bebido tanto. Ok? Então, cuidado com essa ideia de que isso é só através da boca. Tá? Ou só através da pele. É em relação à quantidade de plasma dentro da sua célula e fora. Esse foi o terceiro. Tá? O primeiro foi Ushnashita, o segundo Guru, Langana Guru, terceiro Ruksha Snigdha. Atenção para o Snigdha, que ele é DHA, Snigdha. Quarto, Tikna, Tikna. Certo? Joga esse S com pontinho embaixo vai virar o som de X, só que como vai vir um N com pontinho embaixo depois, a língua enrola. Tic. Faz o X já com a língua lá. Tikna. É a mesma coisa de Krishna, Vishnu. Você faz o X do X com a língua lá em cima. X, X, X. Tikna. A função do Krishna é expulsar, ejetar algo violentamente, com muita pressão. É o botão 2 da descarga, do cocô. O manda é tirar algo para fora do corpo de uma forma suave. É o botão 1 da descarga, do xixi. Ok? Isso em sânscrito vai estar chamado como shodhana. Atenção. Shodhana e shamana. Não é shamana. Shamana. Ok? Então, Shodhana e Shamana aqui são a capacidade de vomitar longe ou cuspir. No sentido de que os dois estão jogando garrafa para fora, mas o vômito está jogando uma quantidade bem mais forte, bem mais longe. E a não ser que você seja campeão mundial de cuspe, você não vai cuspir tão longe quanto você vomita. Ok? Porque Shodhana, aqui, às vezes eu falo em inglês. Here, vai ter a conotação de ser um processo de, sabe quando aquele cara no cockpit do avião aperta o eject e ele puff, sabe, e aí depois abre o paraquedas, isso é a noção de Shodhana, é um eject poderoso, que tipo cospe a fita para fora, não só é aquele negócio de videocassete de antigamente ou de CD, que ele sai e fica ali fora, é como se ele lançasse o negócio para fora, arremessa, é uma palavra em português para isso, ok? Tikna, Shodhana, Manda, Shamana. Tá? Isso vai uma distinção muito forte da noção de penetrante e cego, que é muitas vezes como está nos livros em inglês. Ok? Agora vamos para as palavras já um pouco menos utilizadas, né? Já não aparecem tanto em sânscrito. A palavra áspero em sânscrito é kara. Atenção. Kara, caramba, kara, kara. Atenção pro kaga. Kara. Kara. E esse S como tracinho em cima é slakshna. De novo, a mesma coisa do krishna. Slakshna. Joga lá a língua lá em cima. Slakshna. Aí a gente tava falando isso na sessão de hoje, né? Slakshna vai ser Roparna, que é fazer com que haja uma, como é que é o nome daquilo? Verniz? Não. Cera em cima da madeira, certo? Tira os riscos, faz com que a superfície ela fique sem riscos. Quando você leva o seu carro no martelinho de ouro, ele tinha um monte de risco da lataria do teu carro, aquilo é Slakshna, por mais que não necessariamente aquilo seja macio em português, ok? Porque envolve esse processo de consertar a superfície de um sistema, como a lataria do carro, como a tintura da parede, etc. Enquanto que kara é lekana, desculpa, lekana, lekana, que envolve você raspar a superfície de uma superfície. Aqui, por exemplo, estava andando e aí o cara estava com uma lixa, lixando a trave de um negócio de futebol. Sabe, com um negócio
Você pode usar a palavra raspar ou arranhar para isso, mas envolve essa capacidade de pegar a superfície de algo e arranhar. Quando a gente faz aquele teste, se precisa fazer a oleação, que você pega a unha e arranha a pele para ver se fica a marca, é porque você está querendo ver o quanto de Lakshana tem na tua pele. Se você faz isso e não aparece marca de unha, é porque tem suficientemente untuosidade ali para segurar a conta. Ok? Aí vamos à palavra agora, que muitas vezes a gente vai escutar como katina, mas a pronúncia é com o l, k, k, kli, katina. É difícil para a gente pronunciar isso, porque a gente não tem esse som. Katina. Ele é com H e ele é o k. Katina. Katina. Ah, ação, ah, desculpa, é katina, enquanto traduzido como duro, e mrdu, enquanto traduzido como mole. Então, cortina vai ser a capacidade de fazer drdane, drdana, no caso aqui que a gente não está conjugando, é fazer com que a substância, tipo um tijolo, você faz pressão contra um tijolo, ele resiste a essa pressão. Ok? Se você faz pressão contra a areia, ela não resiste da mesma forma a pressão. Ok? Então, quando uma substância, eu não estou falando, por exemplo, de uma bolinha de tênis, no sentido de que ela volta. Quando a bolinha de tênis, ela aceita a pressão, por mais que ela tenha resiliência, que é um outro conceito, ela aceitou a pressão, ela se deformou diante da pressão, isso é mridu. Se aquilo que você faz pressão em cima do tijolo, ele não se deforma diante da pressão que você botou, em relação à pressão que você está fazendo, aquilo é cortina. No geral, coisas cartinas, elas vão quebrar em pedaços. Tipo, se você fizer uma pressão muito grande no osso, ele vai quebrar em pedaços. Mas ele não vai, digamos assim, se entortar para receber aquela pressão. Ok? E essa outra palavra, shlatana. Shlatana é essa capacidade do tipo assim, a bola bateu no peito, o peito, puf, amaciou o chute do Branco, do Roberto Carlos, e a bola caiu aqui na frente. Gente, que tem que ter muito cafo para fazer isso. Desculpa as minhas referências da década de 90, gente, mas é até quando eu assistia futebol. Então, shlatane é do tipo assim, você faz uma pressão em cima do sistema da pessoa, amassa o tecido adiposo volta ali como se não tivesse acontecido nada, é essa capacidade de restituir a pressão. Então, acabamos. Coragem. Falta pouco. Drava e Sandra. Drava é Vilotane ou Alodane, é a mesma coisa. E Sandra é Prasadane, que vocês conhecem essa palavra como Prasada. Então, a Drava vai significar fluido no nosso, digamos assim, português, mas aqui é aquela capacidade que consegue escorrer. Ok? Quando uma coisa tem um alto nível de escorrência, ele é Drava. Quando ele escorre que nem um Chyawanprasha, ou como, digamos assim, uma geleia, que ele escorre pouco, ele é Sandra. Ok? Ele é uma coisa que é meio que escorre, mas escorre devagar. Teve uma vez que a gente estava no avião, e aí o cara não deixou a gente passar com uma pasta de ghee com um tahine. Eu falei, mano, isso daqui não é líquido. Aí ele falou, ó, se eu botar para baixo, cai. Não cai? Então é líquido. Foi uma discussão sobre Sandra e Drava ali, que não me deixou muito contente, bem verdade, mas vivendo e aprendendo. Vishada, Vishada e Pitila. Vishada e Pitila vão ser traduzidos como translúcido e opaco, mas veja só que diferente, que interessante. Kshalane significa a capacidade de desgrudar e Lepana significa a capacidade de grudar em algum grau. Ok? Então, se por exemplo você pega um cimento e você põe um tijolo em cima e esse cimento está com a quantidade certa de cimento em relação à areia, provavelmente aquela parede não vai cair, porque a função lepana do cimento foi certa. Se a pessoa superfaturou a obra e botou areia demais em pouco cimento, o que que acontece ali? Vixada, aquilo dali não grudou, ela ficou com a ação de quebrar em pedaços, que por exemplo quando você pega uma dessas teflon e etc e cozinha um ovo e aquilo dali não gruda, é porque tem essa característica
Vishada, que é não adesiva. Você tenta grudar uma coisa na outra e atenção, por exemplo, o velcro. O velcro é um negócio seco, mas ainda assim é pitila. Por mais que ele não seja kapha no sentido de não ser molhado, ok? Então tem essa característica grudenta no sistema, é relacionada à pitila. A gente vai ver que o mritsna também tem a ver com isso. Aí tem o quê? Mais duas, eu acho. Chala e stira. Aqui, chala, que normalmente é traduzido como agitado, vai ter a função de prerana, que é estimular a ação, que é gatilho, ok? Você aperta o gatilho, a bala sai. Isso em português fica difícil de você traduzir como agitado, instável. A ação do chala é dar um estímulo nervoso no sistema, ok? Enquanto que estira é fazer você ficar anestesiado ao estímulo. Dharani, você tipo tá lá, reativo nesse contexto assim. Quanto mais você, digamos assim, cai um barulho, um alfinete no chão, você pula, mais o teu sistema ele tá estimulável. Quanto mais você, digamos assim, explode uma bomba, cai um tijolo do teu lado e você não se mexe, fala, aí caiu do meu lado, não caiu na minha cabeça, isso é estira, que é a capacidade do teu sistema nervoso tá, digamos assim, catimbado. Ele não tá muito excitável pelos estímulos nervosos. Isso é muito diferente de parado do ponto de vista do português. Do ponto de vista farmacoquímico, a pessoa mais kapha precisa de uma dose mais intensa de estímulo, porque o sistema dele é mais estira. Ele aguenta a mesma quantidade de estímulo que um vata toma e tipo ele saiu voando para a lua e o kapha ainda está ali, não sentindo nada. Okay? Para fechar, uma clássica, sukshma. Atenção, sukshma. Na Índia, eles muitas vezes vão traduzir esse KS com um pontinho embaixo como X. Por exemplo, Lakshmi, eles muitas vezes escrevem com X. Sukshma, normalmente traduzido como sutil, aqui a ação é Vivarana. Vivarana é a capacidade de fazer com que haja porosidade para a informação passar de um lado da membrana para outro. Ok? Isso não tem nada a ver a rigor com a palavra sutil em português. E a outra é estula. Eu tenho quase certeza que esse estula tem um tracinho em cima. Eu checo. A função do estula é fechar a porosidade. Do tipo assim, se você põe um Durepox na fechadura, você não vai conseguir botar a chave ali. Então a fechadura é o quê? Um poro dentro da porta. Estula vai evitar que aquela informação passe de um lado para o outro da membrana. Ou atue na membrana. A fechadura não é um exemplo perfeito porque ela está atuando dentro da membrana em si. Mas, ainda assim, tem essa noção de buraco. Ok? Quanto mais sukshma a gente tem, mais existe buracos na porta para, digamos assim,